Só quem quer bancar o herói. Quem é o saquinho mais corajoso de todos? Você. É você. Não se faz mais montanhas como antigamente. Esse lugar está caindo aos pedaços. Seria uma tristeza esmagadora se algo acontecesse com você. Melhor se apressar, Sofia. Estou quase acabando aqui. Decidido a salvar seus amiguinhos sem graça. Você achou que eles estariam aqui? Não, coloquei eles para trabalhar no confusor, bem longe daqui.
mas deixo você espiá-los. Ah, olha só! Todo mundo dando duro, se divertindo pra valer. Mas vão precisar de um resfriador para o negócio funcionar. E nada resfria mais do que a brisa da montanha. Gostou do meu novo visual? Não consigo resistir quando se trata de... Não é bomba, é um brinquedinho. Sério? Mudança de planos. Nossa, que estranho. Quem diria que um sequiano pudesse dar tanto trabalho? Eu não. Opa, tomara que não cause uma avalanche. Segura aí, que eu tenho... Cansei desse caminho. Maravilha. Eu estava ansioso por um repeteco. Chega. Cansei dessa brincadeira. Vamos ver como você sai dessa. Espero que goste de barulho. Eu vou usar e abusar desse mundo, Sackboy. E você não será capaz de me impedir. Agora não restam dúvidas, querido Sackboy. Você tem estofo para se tornar cavaleiro tricotado um dia. Mas isso é só o começo. Não sabemos que outros recursos ele ainda vai roubar. A Copa Colossal é... famosa pelas bananas? Bem pensado. Melhor você ir logo atrás dele. Boa sorte. Eu vou ficar de olho em você.